Você é cajá? É. O meu lá não é cajá, não. É. Se ele vai me que ele tá dizendo? Foi. Era esse teu. Não, de lá. Ele pode mais pra dentro lá, então não vai ficar mesmo, não tá melhor. Tá com o cara da selfie, botou aí? Foi.